Fala galera, beleza? Quem fala é Paulo Almeida do canal Magia Gamer Brasil. Vamos aí a mais um vídeo de Call of Duty, galera. Agora a gente vai jogar aqui a campanha do Vanguard no modo veterano. A gente vai trazer aí uma série pro canal, jogando essa campanha desse game no modo veterano, no modo mais difícil do jogo. Vamos lá. Vamos pro game aqui. Vamos começar, não vamos enrolar muito. Vamos embora pra partida. Sob meu comando, por um motivo. Achar qualquer inteligência sobre o projeto Fênix, o último suspiro do Terceiro Reich. Uma coalizão de comandos aliados reunidos e mirando bem onde o inimigo estava mais vulnerável. Essa era para ser a nossa primeira e única missão. A campanha desse jogo é bem bacana. Olha só isso aqui. O mundo é maravilhoso. Tem que salvar ele. Deus Bedania. Vamos nessa. É hora do show. Ah, era pra chegar silencioso, né? Não dei mole. Acha outro jeito. Por enquanto está tranquilo. Aí vai aqui na frente vai dar merda. Ah, caramba. Puta merda. Deixa uns pra gente, Nova. Ah,
vai fazer do jeito difícil. Mais um outro, três. Dois, três, os alemães. Ah, caramba, caí.
Ah, não dá pra... Essa arma não dá pra correr. Só se exibindo, Nova. E agora? Atira no maquinista! Os trilhos vão separar! Pula! Vou passar. Fácil demais. Até que eu pensei que fosse um pouquinho mais difícil, mas essa próxima parte aqui é bem... bem sinistra. O que a gente está fazendo aqui? A base dos submarinos é o fim da linha. Chegando lá, a gente avança e assegura o objetivo. Ele quer que a gente assegure o objetivo, mas não diz o que é. O Kingsley está enrolando com isso desde o início. Não vamos procurar a agulha no palheiro de novo, né? E aí, parceiro, qual é a história? A gente não sabe bem. Quer dizer que a aposta da SOE não sabe muito bem? Quer saber? Tô indo puxar os freios. A gente só tem um nome, Fênix. Então a gente não tem ideia do que está enfrentando. Essa é a nossa missão. Descobrir. A SOE diz que os alemães estão carregando coisa grande da Alemanha. Talvez documentos. Os mais quentes de todos. E a gente veio roubar. Se isso é tão importante, por que não mandaram um exército? Mandaram. Nós seis aqui. Cara, a gente não é nem do mesmo exército. A gente não é nem do mesmo continente. Silêncio, pra cá. Muito bom. Escolheram a gente para essa missão suicida. Juntaram seis especialistas para pegar os alemães rápido e sair numa boa. Com um exército é muito barulho, muito devagar. Richard está certo.
Eles vão estar distraídos. A gente vai pegar esses papéis sem fazer barulho. Até parece. Eu atiro em nazistas. Eles morrem. Isso é meu plano. A entrada é passando pátio. Do outro lado desses túneis. Vamos pegar esses papéis antes que eles nos achem. Eu te dou cobertura desse vagão. Caralho! Eu odeio cachorro! Eles estão pedindo ajuda. Espera. Fogo nele. Dentro. Acho que agora que vem bastante gente ali. Deixa eu carregar antes. Vai vir bastante cachorro. Ó. Merda, não dá pra ver. Caralho. Porra. Foi um tiro. Mais atrás. Cuidado! Anda, pessoal!
Deve ser aqui. Beleza. Carreguei todas as armas. Jackson, na porta! Porra! A gente perdeu uma festa e tanto. Parece que eles saíram com pressa. Fênix, a gente deve estar perto. Não por muito tempo. Os alemães estão levando a carga para um submarino. Tá vendo eles carregando o baú? Eu aposto um Lamington que é o que a gente está procurando. Então o que a gente está esperando? Hora de partir para cima. Agora sim. Pera, não é para fazer barulho. Arthur. Seja o que tiver nesses papéis, é o segredo mais bem guardado do terceiro Reich. Eles estavam guardados aqui, nesse fim de mundo. E daí? Isso não faz sentido. É que nem deixar as joias da coroa na sala de estar. Sem quase ninguém vigiando. O exército alemão inteiro devia estar protegendo esse lugar. Não é só a gente que não tem ideia do que a Fênix se trata. Você tá dizendo que tem nazista escondendo coisa de nazista? Eu tô dizendo que os piores deles são os que estão guardando o segredo. É, por isso que a gente trouxe as armas, pra atirar neles. A gente acabou aqui, daqui a pouco os documentos vão sumir da Alemanha. Vocês três, pela passarela, e podem fazer barulho. Isso vai dar tempo pra gente. Web, logo comigo, pro submarino. Vamos. Acertem a gente. Olha que a gente sai sem vocês. Pelo menos não é um campo minado dessa vez. Anda, a gente precisa dos documentos. A gente chutou o besteiro. Pelo menos não é um campo minado dessa vez.
gente precisa dos documentos! Continue atacando! Contato na frente! A gente precisa dos documentos! O submarino está no próximo abrigo. A gente está perto. Nosso pessoal está na passarela. Estou vendo eles. Cuidado com a mira. Quase que eu fui ali. Cara, mataram. Os nazis vieram. Eu vi eles colocarem a caixa no submarino. Nos protejam, a gente vai entrar. Boa sorte, pessoal. Eu vou achar como sair daqui. Ali é a escotilha. É isso aí, pessoal. Vamos achar a caixa e sair daqui de uma vez. Deixa, protege a gente. Você vai na frente. Vai na frente. Ah, caramba, eu tinha que sair dali. Vamos achar a caixa e sair daqui de uma vez. Richard, protege a gente. Você vai na frente. Cuidado com você. Recupera. Rápido, não deixe essa coisa afundar. Pra trás, pra trás. Ah, caralho. Porra, sorte. Vocês estão bem? Só pode estar na sala de comando. Vamos abrir aquela escotilha. Fica perto. Mandando granada! Rico! Já era!
caixa tá ali. Novak, você que costuma arrumar cofres, faz as honras. Arthur, o alarme parou. Não pode ser coisa boa. A gente tem que ir. Novak, me ajuda. Cuidado, granada! Caralho, que merda. Gracinha. Você acha que é britânico? Eu sou de Cambridge, nascido e criado. É uma péssima ideia frustrar a minha noite. As sonatas de Beethoven são requintadas. São passagens que merecem toda a minha atenção. Já você... Esse negro também dá ordens em inglês? E vocês obedecem ele? Sie wissen, wie es ist, von einem schwarzen Befehler entgegenzunehmen. Isso aqui fala alemão! Perdão. Continue. Sotaque da Renânia. Você deve ser de Neustadt. Durante a ocupação, você viu soldados franceses parecidos comigo carregar armas nas suas ruas. Pegar as mulheres. É isso que eu ouço quando você fala alemão. Encantador. Vocês já apanharam antes. Tá ouvindo as bombas? Isso é mais uma surra. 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 Que escolha de palavras interessante. Eu já te falei. Acaba logo com isso. Sim. Isso é o que você quer. Se sacrificar agora. Para ser um líder. Eu não estou aqui para dar o que você quer. Bem pelo contrário. Para dar para vocês o que vocês merecem muito. Põe o resto no caminho. Jesus Cristo. Pessoas morrem. Elas morrem quando o comando erra. E como isso pode ser culpa do Arthur? A culpa é dele. E do Wade. Do idiota, abandonou a equipe dele. Sobre o Wade, você tem razão. Se ele der as caras de novo, eu mesmo mato ele. Ah, sim. Claro que a culpa é toda nossa e não dos alemães. Esses homens com um ego maior que o cérebro.
Todos os cegos tomaram uma surra hoje. E isso devia me impressionar? Relaxa. Não importa. O Freisinger vai matar todo mundo. Freisinger? O Nazi. O que matou o Novak? É um velho amigo seu, né? A gente tem história. Ah, é? Que tipo de... Esquece o Freisinger. O Arthur vai tirar a gente dessa. Quê? Porque é seu amigo? Nem sempre foi. Mas eu já vi ele na luta. Homens morrem. É a guerra. Às vezes, o único jeito de honrar um soldado caído é concluir a missão. Mas tenta lembrar disso. Com o sangue deles na sua roupa. Se você pretende liderar, você tem que aprender o que é perder homens. Ver eles morrer confiando em você. Só tem um jeito de aprender essa lição. E eu aprendi justamente no dia dele. Bom, gente, atenção! Temos até de manhã para completar o objetivo. E parece que os alemães já estão nos esperando. Temos a chance de destruir a artilharia costeira. E se não der certo, a invasão amanhã vai por água abaixo. Eu treinei vocês para isso. A marinha conta com a gente. Peguem as casamatas. Escondam os canhões e sinalizem para a marinha quando estiver tudo pronto. Chegou a hora! Já sabem! Levantem! Se prendam! Esperem! Nos vemos no chão! Caralho, que merda! Cara, início maneiro aqui do segundo capítulo, né? Operação Tonga. Merville, França. Bem, galera, então vou terminar esse vídeo por aqui. A gente continua aí no próximo episódio que for pro ar. A gente continua dessa operação aqui, Operação Tonga. No modo veterano, bacana. A primeira missão ali foi mais uma introdução, né? Os movimentos e tal. Então não teve tanta dificuldade assim. Morri algumas vezes ali, mas não teve tanta dificuldade. Acredito que as próximas sejam mais difíceis. É isso. Vou terminando esse vídeo por aqui. Obrigado a todos que estão acompanhando a série. Um abraço e até a próxima, galera.